Bom dia, família amada, na mais perfeita, gloriosa e carinhosa paz do Senhor Jesus. Amém? É com muito prazer que eu, Marli Rejane, dou início a mais um devocional diário. E o nosso devocional de hoje é intitulado Ajuda aos Necessitados. Sejam bem-vindos a mais este devocional de hoje. Amém? A passagem de hoje é no livro de Mateus, capítulo 6, versículos 1 ao 4. Mas antes da leitura, oremos. Senhor meu Deus, Senhor meu Pai, graças te dou, Pai, pela oportunidade de estar aqui nesta manhã, Senhor, realizando mais este devocional. Ah, Pai querido, Pai amado, eu peço que o Senhor venha falar ao meu coração. Eu peço que o Senhor venha abençoar a cada um, Senhor, dando graça, dando sabedoria, dando entendimento, Senhor, da tua santa palavra. Ah, meu Pai, dai a tua direção, a direção do Espírito Santo, para fazermos a tua vontade, Senhor. Fica conosco, é o que eu te peço, em nome de Jesus. Amém. Vamos então à nossa leitura. Tenham o cuidado de não praticar suas obras de justiça diante dos outros, para serem vistos por eles. Se fizerem isso, vocês não terão nenhuma recompensa do Pai Celestial. Portanto, quando você der esmola, não anuncie isso com trombetas, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, a fim de serem honrados pelos outros. Eu garanto que eles já receberam sua plena recompensa. Mas quando você der esmola, que a sua mão esquerda não saiba o que está fazendo à direita, de forma que você preste a sua ajuda em segredo, e seu pai, que vê o que é feito em segredo, o recompensará. Amém? Vamos então refletir nesta passagem de hoje. Ajuda aos necessitados. Imagine que você acabou de comprar uma barra de chocolate, desembrulhou-a e partiu um pedaço para comer. Na sua expectativa de saborear o chocolate, antes de colocá-lo na boca, você olhou para ele e imediatamente o deixou cair com um grito. Ele estava se mexendo. Dentro do que parecia uma deliciosa barra de chocolate, havia, na verdade, centenas de minúsculos insetos se contorcendo. Jesus nunca abriu a embalagem de uma barra de chocolate para comer. Mas ele sabia sobre coisas que pareciam boas por fora, mas que estavam podres por dentro. Aqui no início do Sermão da Montanha, encontramos os comentários de Jesus sobre o que significa viver uma vida que é verdadeiramente fiel e fiel até o fim. Para que seja assim, Jesus diz que o mais importante são as nossas motivações. Se dar esmola, orar ou jejuar, é feito com o objetivo de sermos notados pelas pessoas, apreciados e celebrados, então essas ações se deterioram por completo. Jesus não quer dizer que esses atos de piedade não importam. Vemos pela fala de Jesus que
ajudar aos necessitados é algo que, presumidamente, todos fazemos com frequência, mas é essencial sondarmos nossos corações para que possamos aprender a fazê-los simplesmente e somente para Deus. Jesus não nos conta que tipo de recompensa iremos receber. Somos encorajados a simplesmente, por amor a Deus, fazermos aquilo que Ele requer de nós, confiando que seja o que for que Ele tem guardado para a eternidade, será maior e melhor do que nós sequer poderíamos sonhar. É evidente, desde o início deste sermão, que Jesus nos convida para viver uma vida que é de dentro para fora e não de fora para dentro. Ele quer que nossos atos públicos surjam de uma pureza interna, operada em nós pelo Espírito Santo. Quando nossas boas obras são fruto desta transformação no coração, a verdadeira vida jorra através de nós. Portanto, entregue-se ao Senhor hoje. Deixe que Ele purifique suas motivações e que faça um trabalho profundo dentro de você, o que resultará em galardão eterno. Se coloque na presença do Senhor, pedindo ao Senhor que Ele trabalhe em seu interior, aleluias, transformando, moldando você segundo a vontade dEle, para fazer as obras que Ele tem projetado para que se cumprisse em nossas vidas. Que possamos estar sensíveis para ouvir a voz do Senhor. Preocupe-se não em agradar as pessoas, mas em agradar a Deus, fazendo a vontade dEle. Aleluias! Quando você fizer o bem a alguém, faça com amor. Aleluias! Cumprindo aquilo que o Senhor deixou para nós de amar ao próximo como a si mesmo. Aleluias! Não demonstre amor, aleluias, para simplesmente ser admirado por outras pessoas, mas porque é a vontade do Senhor na minha e na sua vida. Peça ao Senhor que Ele te liberte de qualquer pensamento e sentimento que desagrada ao Senhor, que te afasta dEle. Sirva ao Senhor de todo o teu coração, obedecendo os seus mandamentos, a sua palavra, e ame ao teu próximo como a si mesmo. Aleluias, faça o bem com amor. Seja fiel ao Senhor. Seja uma bênção nas mãos dEle. Amém? Vamos orar para encerrar o nosso devocional de hoje. Querido e amado Deus, aqui me coloco mais uma vez na tua presença, Pai. Aleluias, pedindo, Senhor, que o Senhor venha abençoar a minha vida. O Senhor fale em meu coração, Senhor. Transforma-me de dentro para fora, ó Pai, para que eu venha fazer a Tua vontade, Senhor. Que eu agrade não aos homens, mas a Ti, Senhor. Aleluias, repreende qualquer sentimento, qualquer pensamento que não provenha do Senhor. Aleluias, molda-me, Pai. Aleluias, para fazer a Tua vontade. Espírito Santo, me sustenta. Espírito Santo de Deus, me dá a direção do Senhor. Aleluias, para fazer a vontade do Senhor e não a minha. Aleluias, que eu possa ser bênção do Senhor. Que através da minha vida o Teu nome venha a ser glorificado. Que eu possa ser luz. Aleluias, que eu
eu posso levar a palavra do Senhor aos necessitados. Ah, Pai amado, afasta tudo que me afasta de Ti, Senhor. Aleluias, abençoa cada um, meu Pai. Oh, meu Deus, visita, enchendo da Tua graça, dando sabedoria e entendimento. Fica conosco, Pai, é o que eu te peço em nome de Jesus. Amém. Meus amados, estou encerrando este devocional por hoje. Aleluias! Desejando a você um dia incrivelmente abençoado, que o Senhor venha falar em teu coração, venha operar em tua vida, para que você possa ser bênção nas mãos do Senhor. Amém? Peço que você deixe aí o seu like abençoado, se inscreva no canal se ainda não é inscrito, ative o sininho, compartilhe este devocional com outras pessoas. Amém? Fiquem todos na paz do Senhor Jesus. Um beijo no teu coração.